All right. Now it's just me and Guga. All right. So first of all, I want to say thank you, everyone, again. That's a great pleasure to me, too, to have my cousin to teach. So for years and years, back in the day in Brazil, we were teaching together. And that is, I feel very honored to be, to have me and him teaching a class together again. Bom, queria falar para vocês, obrigado por estar aí. Pô, para mim é uma honra estar aqui de novo com meu primo, ensinando junto. Sabe, por anos e anos, a gente fez esse trabalho aí no Brasil. E, pô, é uma honra para mim conseguir fazer isso de novo. Eu aqui nos Estados Unidos e ele aí no Brasil. Aí, Guga, fala alguma coisa aí. Manda aí. E aí, rapaziada, bem-vindo todo mundo aí. Prazerzão poder participar aí desse seminário junto com o meu mestre. É, como ele falou, são muitos anos juntos e muito aprendizado. E com essa modernidade aqui, a gente vai conseguir dar uma aula junto de novo. Então, vai ser muito legal e bem-vindos aí. All right. So he's just saying that the same thing that I said, I like with this, all this, what's going on right now, we were able to teach again together. So tá falando que não tá saindo áudio. There's no audio. Can you guys hear me or no? Yep. Yeah, we can hear you. Okay. All right. Então, não podia perder essa, hein, Selvagem? Abraço, cara. Não, vovô. Oh, tá não podia perder. Tamo junto. Que é uma bagunça isso, cara. Pô, meu, já sabia. Fala, vovô, seu... All right. Fala, vovô. Eduardo. Eu tô impressionado com o inglês, eu tô entendendo tudo, cara. Não. Falou, vamos nessa. All right, so I'm going to start with the position. The position that I'm going to teach is pretty simple, and this is how it's going to work. Tô falando que eu vou começar com a posição é bem simples, e é assim que vai funcionar. Tem muita gente treinando aqui, que tá só assistindo, tem gente que tem o tatame dentro de casa, e tem gente que tem o parceiro dentro de casa e que vai conseguir fazer as posições. Então, tudo é válido. O importante aqui é, será que eu vou levar para o tatame um pouquinho da informação que eu estou escutando hoje? Isso que vai ser válido para a gente. So, I'm telling everyone that there's some people just watching, and that's fine. There's some people with a partner and with mats at home, and then I'm going to give you guys some time to practice. All right? So, you guys, we have a lot of people from Brazil, so I'm going to be talking in English and in Portuguese. So be patient, all right? So, let's see here. I want to say thank you here for Luke, with Lucas. Obrigado aqui pro filhão. Pô, sem o cara aqui, já tá difícil para mim. So, we're going to start a position here. It's a guard pass, all right? Guard pass. So what I have to understand right here is, and I can go to the right, I can go to the left, I can go right here, get my double under. Então, estou falando aqui que para passar a guarda, eu posso ir para a direita, posso ir para a esquerda, posso entrar no meio da perna aqui para passar a guarda. Eu tenho só que ver qual que é a melhor estratégia. So, today, what I'm going to do here, so usually what we do is, get this grip, all right? So, right hand is always on the same side. See, right here, or my hand is on the pant, the other hand is on the collar. Tô falando aqui que para passar a guarda, geralmente, o que a gente faz é, a gente controla a calça. Então, a mão direita vai nessa perna, a mão esquerda vai aqui do mesmo lado. Today, we're gonna do a little bit different, all right? So, my arm is gonna come across. All right, so my left hand is going to grab right here. So this grip is important. Not like a pistol grip. Então, essa mão aqui é importante. Essa mão eu vou pegar cruzado na calça. E essa pegada é importante. Essa pegada, eu vou pegar fazer essa pegada aqui, ó. Quatro dedos. All right, so once I get this grip right here, of course, what I have to be careful is
Man, the guy can go and run because you see, when I cross my arm, this is open, so he can go easily right there. All right? Pô, tô falando que quando eu faço essa pegada aqui, ele pode vir para minhas costas. Então, junto com essa pegada, eu vou controlar a cabeça aqui, ó. Eu não quero que ele venha pro meu lado esquerdo. So, with this grip right here, that's my second grip. My second grip is right here by his shoulder. I don't want him to go to the left, all right? If I don't have the grip right here, even if I have a good control, he's able to go and do a arm drag. So, what I'm going to do is I'm going to go one, two. My forehead is going to come right here to his shoulder. So, pegada, pegada, primeira pegada, segunda pegada, e agora minha cabeça vai vir aqui, ó, no ombro dele. Então, eu tenho isso aqui. Eu tenho que evitar de ele botar na guarda fechada, entendeu? Então, como eu controlo essa perna, eu estou sempre puxando essa perna daqui. Eu não posso deixar ele abrir a perna e eu vim para a guarda fechada. So, what I'm doing here is, I control the leg, I control the lapel, my head is right here, and I want to avoid him to get the close guard. All right, so get one, two, and right here, okay? My next step is, of course, pass to the side. So first, pay attention right here on the grip. So this grip, I have to block. So my hand, I'm gonna punch the mat right here. Então eu tava falando aqui que essa pegada é importante. Essa pegada na calça aqui, ó. Eu vou fazer a pegada na calça, eu vou botar, ó, vou travar a perna dele. Então essa mão vai no chão e eu vou impedir a perna dele de vir pra cá. Se essa mão ficar para dentro, o que acontece? Ele consegue mexer a perna. Eu não quero isso, ó. Eu vou travar essa perna. Porque o problema aqui é ele botar na guarda fechada. Alright, guys, one more time. So, get the cross grip. Control the collar. Right by the shoulder. The head, my forehead is on his shoulder. I'm going to drop the leg. And now, I bring my elbow towards the mat right here. One. Okay? So there's a few situations that's going to happen. Então, eu tô falando que depois eu fizer, que eu vou fazer aqui, ó. Tem várias opções que a pessoa de baixo vai fazer. Pô, o cara pode tentar repor a guarda com a perna, ou então pode empurrar meu quadril. So, a primeira opção aqui é quando o cara tenta só usar o braço. So, my first guard pass is when the guy is trying just to use his arm. So I get the position one and two, and I'm here. I'm going to get my knees off the mat right there, all right? And he's only trying to use his arm to walk. Bom, ele tá aqui só tentando usar o braço. Mas é ruim para ele, entendeu? A perna aqui não vai em lugar nenhum. Vai ter uma hora que o cara vai cansar e eu tô já do lado ali, entendeu? Peguei aqui, cabeça vai lá, como sempre, em direção à cabeça, passei agora. Entendeu? So here, what happened is, when the person on bottom tries just to use the arm to stop the person on top from passing, at one point, this person is going to get tired and is going to release the pressure. And this is what I'm waiting for. Okay, so I got the position here, one, and get two, forehead on the shoulder, hand on the mat, elbow down, forehead on him, and I'm here. Okay, so I'm going to go towards the head. I'm gonna get my point. So that's pretty simple. Let's see again. Let's see in a different angle. All right. So I get, I'm gonna get this side. So I get one, get two, forehead here. I'm gonna punch the mat. I'm gonna go to the side. I'm gonna bring my elbow right here. I'm gonna get my knees off the mat. He's still pushing. I didn't pass. I'm gonna go and pass. Okay. Então, aqui é o seguinte, ó, de ângulo diferente. Segurei a calça, segurei a manga. Botei a cabeça lá, vou começar a jogar o cotovelo no chão, tirei o joelho aqui, ó. Vou ficar pesado com a minha testa aqui na barriga dele. O cara tá me empurrando ainda, ó. E eu vou indo pro lado da cabeça. Fui pro lado da cabeça, passei. E ganhei os 3 pontos. All right? One more time, guys. One more time. So here, that's the first guard pass. So I go control the pads, control,
The lapel. Once I control the lapel right here, forehead right there, punch, block the leg, elbows on the mat, forehead on his stomach, knees off the mat, start to walk, pass my guard. Okay, pull that time out. Em português here, então ó, tô na frente do cara aqui ó, vim dominar sempre com o cotovelo fechado. Pô, não tem que ficar lutando com o braço aberto, cotovelo bem fechado, um e dois. Puxa o cara ó, cabeça, vai lá no ombro, mato a perna aqui ó, vou vindo pro lado, cotovelo no chão, quando o cotovelo encostou no chão ó, tirei meu joelho, mas tá bem pesado. Vou indo pra cabeça. All right, guys, I'm going to give you guys 2 minutes to do it. I'm going to give you guys 2 minutes to do it. Let's go. Ready? Go. 2 minutes. Can I come in with the knee first, Professor, the right knee? Who's talking to me? Raise your hand. What happened? Let me see. Say again. Say again, Lawrence. So when I'm coming across the pass to the head, am I coming back in with my right knee first to go under the arm? Yeah. To control him from turning inside. Oh, you're going with the left knee on his hip. That's important right here. Look. So when I get the position here, if I go one and two, upper head right there, I'm passing to the right, go right there, look, left knee by his hip. There's nothing to do. Yes, sir. Don't try to kill this arm. No, this knee. Knee by his hip, and then I control. All right. So I go back in hard with the left knee. Yeah, yeah. Oi, mama. Tô vendo você. All right. Second position is right here. So that's the way I'm going to do. I'm going to teach one time in English. And one time in Portuguese. Eu vou ensinar uma vez inteira em inglês e uma vez em português, senão fica muita bagunça. All right, the second position right here it is. Of course, oh, you can think about this position. So, Eduardo, you have the pants, you have the collar, you go right here, the guy is pushing, but what about this leg? And the guy's not gonna just be with that leg over there. The guy's gonna, of course, push up you, but he's also gonna use that leg. All right, so how are we gonna do what the person is gonna do with that bottom leg? So I get my position here again. All right, so one and two. Hand on the mat, I'm gonna go right here. Boom, I'm about to pass right here. The guy is gonna use this leg to block, so sometimes he's gonna push. Push, use that leg to push. I cannot even go and place my forehead on his stomach. All right? So what I want to do is, I'm gonna, you see, my leg is gonna go right between his legs. All right, so that's the position right here. Look, I'm gonna go with my leg right here. One. Let's turn. So I get my position right here. Boom. My leg is gonna go between his legs. One. I'm gonna let go of the pants right here. So look, now I can step over. Two. I see, I have this control in the collar right here. I'm gonna let go, I'm gonna get a deeper grip. Three. I'm gonna drive my knee on his stomach. Four, right here. So now it's easy to mount. Just gonna go and mount. So again, with a different angle. So. I get the position here, one and two. I go, boom, the guy's right there. Place that the leg right here, all right? So I'm gonna go with my knee between his legs. Different angle right here. One, two,
Okay, so my leg is gonna go between his legs. I'm gonna let go. Control the hips. Push the leg. Knee is on his stomach, and then I'm gonna mount. Okay? Então, a posição agora é o seguinte. O cara que tá embaixo vai usar o braço, mas vai usar a perna também. Entendeu? O cara vai, senão vai cansar. Aquela perna tá livre, porque eu tô em cima, eu tô controlando só uma perna. E o que que o cara vai fazer com aquela perna? O cara vai me empurrar com aquela perna. Entendeu? Então, o que eu tenho que fazer, depois que eu peguei a posição aqui, ó, tô aqui do lado. O que aconteceu? Ó, o cara vai jogar a perna. Então, não dá nem para botar a cabeça na barriga dele, entendeu? Mesmo assim, eu vou forçar, ó. Eu vou forçar e eu vou jogar a minha perna no meio da perna dele. Vamos virar aqui. Aqui, ó. Joguei a perna no meio. Vou começar a pressionar a perna de cima. Então, ó. Minha perna tá no meio da perna dele. Tô com a mão na gola, vou soltar a mão da calça, vou controlar o quadril. Vou pular a perna aqui, ó. Controlo o braço. Meu joelho vem aonde, ó? O joelho vem na barriga dele. Tô com os dois joelhos juntos. Abraço a cabeça. Mão com mão. E aí fica fácil de montar. Montei e já tenho o braço aqui pra pensar no ataque que eu vou fazer. Oi, Gué. É, de novo. Ó. Controlei. Cruzar. Um. Dois. Tô vindo pro lado aqui, ó. O cara jogou a perna por cima. Entendeu? Jogo o joelho no meio da perna dele. Solto a pegada. Controlo o quadril. Empurro a perna. Passei a perna. Puxo o braço. Joelho vai na barriga. Abraço a cabeça. Mão com mão. Boto pressão. Aqui fica fácil de montar, ó. Montei. E já tem até um ataque aqui. Deixa eu fazer mais uma vez. Controlei. Controlei. Cruzado. Um e dois. Tô aqui, ó. Ele jogou a perna. Então, ó, tô ouvindo, ó, perna vai lá no meio. Um, controla, solta a perna, controla o quadril. Dois, empurrei a perna, ó. Controla o braço, joga esse joelho. Não posso montar daqui, ó, joga o joelho. Abraço a cabeça, mão com mão, montei. Se quiser aqui, já pode começar a trabalhar no pescoço. Alright, guys, 2 minutes. I'm gonna give you guys 2 minutes to do it. Vamos lá, pessoal. 2 minutos. Let's go, let's go. Just to let you guys know that it's really good to see all you guys here on a beautiful Saturday. The weather is nice and you guys are here watching me. Pô, valeu, rapaziada, por estar assistindo aí. Hoje, pô, não sei como tá o tempo, mas o tempo aqui tá bom pra caramba. E a gente tá com esse problema que não pode sair de casa, tá dentro de casa. Pô, vamos ficar forte, vamos ficar firme nesse contra essa... Contra esse vírus aí. Nice, nice. Very good, very good. When we go from the backside perimeter, we're not pulling the collar down with our hand, are we? Who's talking to me? Lawrence. Man, it's always you, ugly. Man, what do you want to give me nightmares again? Oh, my God. What? Hey. When you're
when you're crossing the backside to go for the mouth, am I controlling the back of the lapel and the neck? Yeah. So or no? Am I just controlling with the arm? Make sure he's not turning back and into hip escape for me. Okay. Well, look, let me put here on spotlight. 1 second here. All right. So again. So I go for one and two. Right there. So he's going to throw that. That leg. Then I go. A lot of pressure. My leg is is right here. My leg is between his legs. I'm going to go. Control the. All right, guys. Switch up to bottom. So please arm is control. And then I go. Let go of the collar. These hands go all the way. Right here. Mais para trás, Eduardo. Não dá para ver, não. Oh, the hand is right here. I'm going to control. All right. Pressure. Knee goes right there. Four. You control the arm. Bring the knee. Control. Hands together. And now. Look, here I already have some options. Can you go through the move one more time, please? Yeah. Okay. Okay. So one more time, right here. Fica muito preto ali, né? Não dá para ver nada quando você mostra a posição aqui. Não dá para ver o que é braço, o que é perna. É. All right. One more time. So, I'm here. Control. One and two. One and two. All right. Forearm. Forehead right here on the shoulder. I'm going to start to move right there. The guy's going to push. Going to throw that leg. I'm going to get off my knees, and I'm going to bring my leg between his legs, all right? So, let go of the pants, step over, control the arm. Control the arm, bring the knee right there. Cannot mount if these knees are away. See, if I mount right now, there's too much space. So, I'm going to control the arm, I'm going to bring the knee. Control, deeper grip around the neck, hands together, and then it's easy to mount. All right. So that was, those are the positions that I choose for you guys to practice. So essas foram as posições aqui que eu escolhi para passar para vocês. Espero que você tenha gostado. Vocês podem usar. Eu faço bastante essa posição. Sabe que eu gosto de amassar os outros, sabe? Pô, eu gosto de manter a pressão. Então, eu controlo bem a mão, a calça ali, a manga e junto. Pô, eu sei que esse é o estilo que vocês têm aí na academia do Guga. Pô, pode fazer que funciona. All right, guys, I was just saying that I really like this pass to control that. The hands, control and pass. I was telling them that that's my style of jiu-jitsu, is a little bit of pressure, and it works really well. So now I'm gonna go pass to my cousin. Falou, Gugão. Vai lá, agora é com você. Pera aí que eu vou botar aqui, ó. So he's gonna speak in Portuguese, and I'm gonna do my best to translate. Vai lá. Agora para vocês. Uma raspagem da guarda fechada, tá? E depois a gente vai terminar com uma finalização montada. Tá? Eu vou fazer de vários ângulos, vou repetir bastante vezes para não faltar nenhum detalhe. Quem vai me ajudar aqui é o Will, faixa preta meu, tá bom? De repente, se vocês conseguirem movimentar o computador, fica até nas costas. Tá? All right, so he's saying that he's gonna teach a position from a close guard, a sweep from a close guard, and then plus a submission from the mount. Who is helping him is Grillo. Thank you. Ati bronca aí. Vamos lá. Primeira coisa, vou fazer a pegada cruzada na manga do meu adversário. Eu quero estourar essa pegada para laçar. Tá? Então eu vou puxar
a direção da minha cabeça, como se eu estivesse penteando o meu cabelo. E a outra mão vai entrar por baixo, fazendo esse movimento aqui, ó. Eu já abro a bola, faço a pegada e saio um pouquinho o quadril do mesmo lado do braço. All right, so he's saying that he's going to get that cross grip from the close guard, all right? And to be able to break that grip, oh, he's going to pull that hand up. His arm is going to get over. The hand is going to come under. He's going to control the lapel, control the collar all the way up. And then he's going to move a little bit his hips towards the arm that he's controlling. Próximo passo. Eu vou fazer um ataque no pescoço do meu adversário, porque eu quero que ele venha defender o traseiro que está ali. Então, eu venho, o BBB aproximou. A mão que estava segurando aqui a bola, ela vai sair e vai ficar, ó, na manga dele. Tá? Então, eu vou próprio a pegada aqui. Ó. Essa pegada forte. O braço dele está preso. All right. So the what he's going to do is he's going to first attack the neck, all right? He's attacking the neck because he wants the person on top to counter that choke, you know? To be able to counter, the person on top is going to bring the hand close to his face, and then he's going to switch. He's going to switch that grip, all right? So the hand is not on the attacking the neck anymore. He's going to switch that hand to the sleeve. Boa. Próximo passo aqui agora. Braço dele para vem apoiar o pé no chão e vou afastar um pouco do quadril, porque eu quero ir para o gancho. Tá? Então, ó, estou aqui na posição, pé no chão, afastei, o gancho entrou. Assim que o gancho entra, eu volto à posição. Eu aproximo o meu quadril de novo do quadril dele. Ó, guarda fechada. All right. So now, what he's gonna do? He's gonna open the guard. He's gonna step his left foot on the mat. He's gonna hip out. He's gonna get the right foot back in and go back underneath the person. All right. Boa. Aí, próximo passo. Estou aqui com gancho. Minha outra perna está apoiada. Eu vou abraçar aqui, ó, segurar no kimono dele, fechando o meu cotovelo. Eu não vou arrastar ele para a lateral, porque na lateral ele é forte, ele tem base. Então, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que trazer ele para a diagonal. Então, ó, segurei, eu puxo ele para cima. Quando a bunda dele sai de cima do calcanhar, ele fica fraco. Eu posso usar essa minha perna também para ajudar a fazer aqui, dar uma rasteira nele, ó. O cara montado. All right, so what he's going to do is he's not going to sweep to the right, all right? So he's going to use that hook. He's going to get a good grip with the free arm over his back. And he's going to put him a 45 degrees angle. He's going to pull, use his hook to kick him over, and then mount. Boa. Mantenho a pegada aqui. Vou soltar agora. Esse braço, eu vou trocar a bola oposta. Então, eu estava segurando esse braço, abandono e troco aqui, ó. Cuidado na lapela dele. Próximo passo. Deixa eu falar. Oh, so once he gets that mount, he's going to switch that grip again, all right? So he was getting the sleeve, and then he's going to let go and put his hand, four fingers in, back in the collar. Pode ir. Agora, literalmente, eu vou sentar no meu adversário. Ó, levantou uma, levantou duas. Sentei. Now, tá muito forte nele. He's gonna, with the pressure with the arm, with the over wrap, he's gonna sit right on the chest of the person. So he's gonna pull his both legs forward and he's gonna sit on the person. Heavy. Agora fica fácil a finalização desse braço. É só começar a jogar o corpo para trás e ele já está batendo. So that makes easier to get the submission on his arm. So he's going to sit back a little bit and then he's going to get the submission. So let's see that again.
Estourei, segurei lá. Saí do meu quadril, me acabou o pescoço, troquei. Volto, puxo, montei, troco, sinto. All right. So everything starts from the close guard. He's going to get that over wrap over the arm that you're going to choose. Trap that arm. Control the sleeve. Get your hook in. Sweep diagonal. Mount. Switch the grip again. Put your legs forward and get the submission over the arm. Ogu. All right. Aí, Guga, que perna que você sobe primeiro? A perna do braço ou a perna outra? A outra. Como você tá falando? Quando tá na montada, que perna que você vai primeiro? Cara, dá pra ser com as duas. Pode ser com a qual? Pra quem se sentir mais facilidade. Qual que você sentiu mais facilidade? Não, só tava vendo que se você faz com uma ou com outra, mas será? Se tinha alguma diferença? Peguei o Lucas aqui, sentei nele, ele... Finaliza logo, caralho. Eu gosto disso. Eu gosto de posição, eu gosto de ver o cara sofrer. Tô pesadinho. Vamos passar outra aí? O Grilo falou aqui que até você traduzir, ele tava quase morrendo ali embaixo. Pô, na próxima vez vou demorar mais, então. All right, guys. Let's go. Vamos lá. Mesma coisa do começo. Pegada cruzada, fiz o laço, peguei na bola, saiu um pouco com a dele. O que eu vou fazer? Vou me segurar na mão dele aqui, ó, no punho, não no kimono, tá? No próprio punho dele aqui. E vou fazer o quê? Vou abrir minha guarda e vou colocar a minha canela aqui, ó. Peraí, deixa eu falar. All right, so the second one, the beginning is the same. All right, so you're gonna get the over wrap. So control the sleeve. Trap that arm, hand is on the collar, all right? So the free hand, instead to go and control the sleeve, he wants you to control the wrist, all right? So you control the wrist, you push that arm away, and you're gonna bring your knee in. Voilà. Então, coloquei a canela no bíceps do adversário, o cotovelo tá fechadinho, próximo passo. Eu vou empurrar mais um pouco o braço dele para trás. Por isso que eu peguei no punho, não aqui mora. Então, eu empurro e coloco, ó, meu pé. Certo? Do pé, eu já subo aqui. Então, aqui a gente vai ter a possibilidade de vir com o triângulo. Certo? E vai ter a possibilidade, como o braço dele já está para trás, de vir para o omoplático. Tá? Deixa eu falar. All right. So, once you get your knee in, you're gonna readjust. You're gonna push that the wrist that you're controlling more. You're gonna push that to create some space. So instead to have your knee, you have your foot on the biceps. All right. So you see, he's gonna control the wrist, knee first, and then foot on the biceps. All right. Once the foot is on the biceps, it's easy to go throw that leg over the shoulder and hit a triangle. Over the triangle, you can do the submission with the triangle, or if the arm is on the omoplata position, you can go and try to do the omoplata. Vai lá. Vou fazer mais uma vez aí completo, ó. Pegada cruzada, fiz o laço, sempre saindo um pouquinho o quadril. Segura no punho do adversário, abro, canela primeiro. Empurro, pé, do pé, no bote. Aqui a opção do triângulo, jogando o quadril para cima. Ou, se o cara defender muito o braço, eu venho para o omoplata. Right. So that's it. So let's go for 2 minutes. All right. So now it's time to do. You're going to hit the triangle. You're going to hit the omoplata. All right. If the person keeps the arm forward, you're going to bring that arm across and then you're going to hit the triangle. If the person brings the arm back, you're going to go and you're going to hit that omoplata. All right. 2 minutes, guys. 2 minutes. Vamos lá na tela aqui.
Boa, Guga, boa. Você vai mostrar aquela raspagem da omoplata ou... Você que sabe. Quer mostrar mais uma ou tá bom assim? Você que sabe, você que manda. Não, você é o chefe. Você tinha falado... Beleza. Valeu, vamos lá, Guga. Mais uma. Vamos mostrar lá. Então, já que alguém teve uma dúvida de uma maneira para facilitar um pouco a finalização depois que eu chego no meu quarto. Então, estou aqui no meu quarto. É, primeira coisa, sempre defender aqui o quadril para o cara não pular por cima. Tá? Minha outra mão está aqui no meu. O que eu vou fazer aqui? Ó? Uma maneira que eu gosto bastante de seguir. Às vezes é difícil de subir, coisa. A primeira coisa é não deixar o quadril para dentro. Sempre o seu quadril ficar para fora. Tá? Vou segurar a na manga aqui. E essa mão que aqui dentro da gente, vou segurar aqui na torcedeira. Lá no final. No finalzinho da calça dele aqui. Pode ser pegada pelo queixo. Era um pouquinho, deixa eu falar. So once you get that omoplata, so what you want to do is, instead to have your hip in, you see, you move your hip out. So something that he's doing, see how his left arm is on the person's belt? That's because to avoid the person on top to jump over you. So he has his right hand controlling the sleeve, left hand is controlling the belt, and he's going to switch. He's going to switch that pistol grip on his... On the near leg. Então, o próximo passo aqui, ó. Eu vou desfazer o triângulo e colocar meu pé no chão. Ao mesmo tempo que eu vou sair meu quadril para fora, eu vou esticar essa e esse braço na peça. Vou fazer isso aqui, ó. Deixando o cara no chão com a perna fazendo pressão aqui, ó. All right. So look at that. So he's gonna unlock the triangle from the omoplata. All right, so he's going to step on the mat, he's going to hip out, and then he's going to straight that near arm, he's going to straight his leg back. All right, so he's going to step on the mat, pisa no chão aí, vai lá, faz aí. Step on the mat, hip out, straight that arm, and then the person that is getting, the person is going to collapse. All right, so, vai lá. All right, so now it's time to sit up. All right, in order to sit up, what he's gonna do is he's gonna use the free leg as a pendulum and he's gonna bend the leg with the leg that he's attacking the arm. All right, see, you notice that both legs are on the same direction. He's on the 99 position. Great position, Alexei. Segurei na manga. He's gonna stand up and then push that hand and get the submission. All right. So once he is on the omoplata position. So what he's trying to do is, one, try to avoid the person jumping over. He's going to use that arm on the belt. Of course, there's always holding the sleeve, the arm that you're attacking. So he's going to switch that hand from the belt to the pants. That grip is the pistol grip, all right? In one movement, he's going to hip out and straight the leg because you want the person flat, the person that you're attacking flat. Free leg, you're gonna use as a pendulum. You're gonna use as a pendulum, you're gonna sit up and put pressure on that arm and get the submission. Boa. Hoje é amigo da... All right. E aí, Guga, tá bom? Quer mandar uma mensagem aí pra rapaziada? Qual que é? Pô, primeiro quero agradecer todo mundo aí que participou do nosso seminário online. Primeira vez que eu fiz um seminário assim, né? Quero falar que isso tudo logo vai passar e a gente vai poder treinar como sempre. Todo mundo dentro do tatame, só um pouquinho mais de paciência. Agradecer o Selvagem, meu primo, por essa oportunidade. E que tenham outras assim. Foi muito bom. Obrigado a todo mundo que me ajudou aqui, todo mundo que me ajudou aí. Foi bacana demais. Logo, logo tem mais. Manda um inglês aí, pô. Manda um obrigado, pô.
Thank you, guys. All right. All right. He was just thanking everyone. For watching that. He knows that. He knows that everything is gonna, you know, gonna be a little different for a while, but you know, in a few weeks, everything's gonna go. Hopefully, it's gonna go back to normal. He was also saying that. Thank you for the opportunity to have us together again. Thank you very much for spending a little bit of your Saturday with us. That's the same thing that I want to say. That you know, on those hard times. So we have to look to the positive things that will happen in our lives. All right. So that is so you turn on your TV and then you listen to the radio and then all these bad news happening, people dying and getting sick and with no jobs. But you know, spend a little bit of time thinking about the positive things that's going on in your life right now. Otherwise, you're gonna get crazy. All right. So I know that's gonna be gone at one point, and then things will hopefully will be back to normal, and then I cannot wait till that happen to have all you guys here. Ia falar obrigado aí pela rapaziada aí do Brasil. Pô, quanta gente assistindo, minha família, tem minha mulher, minha mãe, tanta gente que eu amo assistindo a gente aqui. Pô, foi um prazer de ter dado aula aqui para vocês. E vocês sabem que eu mando os links lá pro Google e vocês podem estar sempre nas minhas aulas. A gente tem aula de adulto aqui 4 vezes por semana. Eu passo o link para vocês. Vai ser um prazer para vocês estar assistindo minha aula aqui. Você sabe que eu gosto de disseminar o jiu-jitsu aí por esse mundo afora. Vai ser um prazer ter vocês aqui na minha aula. Obrigado, Guga. Por ter feito isso, a gente tem que fazer mais dessas aí, agora que a gente descobriu assim, vamos fazer isso mais vezes, mesmo quando voltar ao normal, a gente pode fazer uma aula, eu com meus alunos aqui, você com seus alunos aí, você passa uma coisa pra gente, a gente passa uma coisa pra vocês, e essa troca de informação aí é sempre muito importante, sempre apreciar, você sabe, a gente que como é faixa preta, a gente nunca para de aprender, tá sempre aprendendo uma posição nova, um detalhe novo, uma pegada nova, e a gente nunca pode se acomodar. Falou? All right, guys. Thank you. Falou, Gugão. Boa, gostei. Obrigado aí, Gu. Agora eu vou. Obrigado. Um abraço. This is the best part, guys. This is the best part. Essa é a melhor parte. Um abraço para você.